delegado plantonista do final de semana, Alexandre Sermude, vai trazer os detalhes dessa operação policial que resultou na prisão de dois indivíduos e também na morte de um deles. Vieram para a cidade de Bacabal no intuito de cometer ações criminosas. Porém, para eles, não deu resultado. E todos os detalhes dessa mega operação policial você acompanha a partir de agora com o resumo feito pelo delegado Alexandre Sermude. Eles foram atuados por roubo circunstanciado, que é com mais qualificadoras, em concurso de pessoas, emprego de arma e associação criminosa, tendo visto que a gente recebeu diversas vítimas aqui de crimes que estavam sendo praticados por eles aqui na comarca em diversas ocasiões. E ficou constatada essa associação estável desses três indivíduos para cometer crimes. O que, que eles chegaram a falar, delegado, a respeito dessa situação? Eles estavam acompanhados do advogado, preferiram permanecer em silêncio, não quiseram falar nada sobre o caso. Já tem passagem pela polícia? Tem. Eles são oriundos de Imperatriz. Eles tinham sido presos, diversos processos, roubo. Tinham saído na saída temporária, no Dia das Mães. E não retornaram ao presídio, vieram para esse município aqui para cometer crimes. Os três eram de lá? Sim, os três eram de lá. Doutor, a equipe da Polícia Civil fez essa análise dos três dias que eles passaram aqui na cidade para poder fazer esse mapeamento de todos os crimes que eles cometeram? As vítimas compareceram, né? Assim que eles foram presos, conduzidos. Vítimas tanto do dia de ontem, que foi decorrente desse flagrante, foram ouvidas. E outras vítimas de outros dias também reconheceram e vão ser ouvidas aí no decorrer da semana, que comprovam que eles já estavam aqui já há certo tempo e voltados para a prática de crime. O doutor já vai fazer praticamente 24 horas e o corpo do Daniel ainda se encontra no necrotério do hospital regional. Quais são os procedimentos que serão tomados? O pessoal do hospital está tentando localizar a família dele, né, para entregar o corpo para a família, para que seja enterrado. Já foi feito o exame cadavérico. Então está só esperando chegar algum familiar dele. No caso, vai ser enterrado com indigente ou o ML vindo? A gente não tem ML aqui na cidade, né? Então ele tem documento, tá identificado. A gente está só aguardando o familiar para entregar o corpo, senão ele vai ser enterrado aqui no município mesmo. Os artigos que os ambos foram atuados em flagrante? Artigo 157, parágrafo 2º e artigo 288, parágrafo único, que é a Associação Criminosa Armada. Doutor, a informação de um quarto indivíduo que foi até levantado por parte deles, eles acabaram delatando quem seria esse outro? Não, eles permaneceram calados, né? Mas como eles não são daqui, a gente tem a suspeita, com certeza, que alguém de Bacabal trouxe esses indivíduos, estava brigando esses indivíduos aqui, para cometer esses crimes. Isso daí tudo vai ser investigado no decorrer do inquérito policial. Os armamentos que estavam com eles? Eles estavam com um revólver foi apreendido, apresentado. Foi comprovado que realmente os disparos, né? Como a gente pôde ver nas imagens, graças a Deus, os policiais conseguiram repelir essa injusta agressão, neutralizar um desses indivíduos e capturar os outros dois. E os outros dois armamentos que estavam com os que foram capturados? A única arma que foi apresentada foi um revólver. Se eu tiver um outro armamento, ainda não foi localizado. E a materialidade do crime, foi encontrado com algum deles? Foi, exato. Foi encontrado com eles aparelhos celulares, as vítimas fizeram reconhecimento aqui, tudo formalizado, relataram roubo de dinheiro, joia, aparelhos celulares. Outras vítimas relataram que eles obrigaram a fazer PIX, transferências, né, para um outro indivíduo. Então tudo isso vai ser investigado.